Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. No Reformador de dezembro de 1953, o benfeitor Emmanuel nos traz uma bela lição acerca das tentações. Todos nós, diariamente, vivenciamos situações nas quais muitas vezes o nosso personalismo, o nosso ego, aquele ganho secundário nos traz algum prazer e, portanto, algumas vezes nós cedemos a atitudes, a vivências, a experiências que não são aquelas que podem nos trazer o equilíbrio. Mas em virtude dos prazeres que elas trazem em todos os sentidos, Emmanuel nos traz uma energia vigorosa para nos dar forças para mantermos as nossas decisões em prol da nossa saúde física, mental e espiritual. Ele nos diz assim, nesta página que fala sobre tentações, ele diz que somos tentados invariavelmente de acordo com a nossa própria natureza. A perturbação não lançaria raízes no solo de nossa alma se aí não encontrasse terreno adequado. Não nos libertaremos assim das forças enganadoras que nos cercam sem a nossa própria libertação de interesses inferiores. Então é importante observarmos, meus irmãos, ele vai tecendo vários exemplos, que é a nossa forma de lidar com o mundo e os nossos ganhos secundários para o nosso ego ou para aceitar alguns prazeres, porque muitos prazeres não nos conduzem ao equilíbrio, mas nos conduzem ao desequilíbrio mental, ao desequilíbrio orgânico. Então nós precisamos ter forças, identificar o que possa ser melhor para nós e forças para prosseguirmos no nosso ideal de melhoria, a fim de que as nossas decisões sejam sempre decisões dentro das leis de equilíbrio, de justiça, de amor, de caridade, de cuidados com o nosso próprio ser, com a nossa mente, com as nossas emoções, com a nossa saúde. Prossegue Emmanuel dizendo que tenhamos cautela em nós mesmos, a fim de que a nossa defensiva contra a mentira e contra a ilusão funcione eficiente. Não seríamos procurados pelos adversários da luz se não cultivássemos a sombra. Jamais ouviríamos o apelo às nossas vaidades se não vivêssemos reclamando o envenenado licor da lisonja ao nosso próprio eu enfermiço. Então ele conclui dizendo que procuremos ações no dia a dia, procuremos pessoas, procuremos leituras, procuremos recursos que nos favoreçam o equilíbrio e a força. E nós podemos nos utilizar igualmente da visualização terapêutica e também da oração, que é um poderoso meio para nos ajudar a nos mantermos fiéis às nossas decisões. Decisões de felicidade, de alegria, de bem-estar. Decisões de sermos realmente filhos da luz. Vamos então orar. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e ao expirar, solte o seu corpo. É seguro relaxar. E assim você pode visualizar-se em um lindo jardim, na presença de Jesus. Ele, com os seus cabelos repartidos ao meio à moda dos nazarenos, sua barba, suas vestes de época, seu olhar de amor. Veja o olhar de Jesus.
Ele fala à sua mente e diz o seu próprio nome, chamando você. Vá até Ele e vamos neste momento rogar que Jesus aplique um passe em você, retirando quaisquer ligações magnéticas com mentes perturbadas, retirando de você quaisquer elementos que possam trazer desequilíbrio, formas de pensamento inadequadas, engenhos do plano espiritual antagonista ao bem, que toda e qualquer energia contrária à sua saúde física, mental e espiritual seja, neste momento, desfeita, neutralizada, em nome de Deus. Nessa hora tão singular, que as energias desta prece que estamos fazendo em conjunto possam ir, possam ser levadas pelos benfeitores, dando forças a todos os irmãos que na Terra desejam vencer tudo aquilo que os aprisiona ao passado, assumindo novos modelos de comportamento, novos modelos conscienciais que lhes traga a alegria, o bem-estar e a saúde em todos os níveis. Cuide-se bem e seja feliz.